need someone to save me. No, and don't come running to blame me. From miles away, I can tell that something's off. The way you look and how you pause when you talk. I think you said enough. You said your love for me something brand new. You said this is something you would never do. Here we are in your car. Let me see who you are, who you really are. Yeah. Don't need you here to say you're sorry. 'Cause if you're gonna leave me, then just do it. Don't take it slow. Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Espero muito que sim. Sejam bem-vindas a mais um vídeo aqui no canal. E hoje, gente, esse vídeo é a faxina parte 2 da casa, gente. Ficaram os quartos e o banheiro pra faxinar, então eu vou gravar tudo pra vocês, tá bom? Espero que vocês gostem muito, que vocês se motivem aí do outro lado também pra tá cuidando do seu lar, cuidando da sua casinha com muito amor e carinho. E hoje também, gente, eu quero indicar pra vocês o canal da minha amiga, Gláucia Moura. Vou deixar passando, gente, algumas fotos aqui pra vocês conhecerem um pouco do canal dela. Ela é maravilhosa, gente, ela traz muitos vídeos de rotina de dona de casa, de receitinhas, cozinha muito, muito bem, gente. Eu tenho certeza que vocês vão amar ver ela na cozinha, porque a Gláucia arrasa. Ela também, gente, ela traz várias transformações. Ela fez, né, várias transformações lá na casa dela. Ela ama decorar e ela é muito caprichosa, gente. Ela é muito caprichosa e dedicada com o lar. Ela tem dois príncipes lindos, ela é casada. E os vídeos dela, gente, é bem rotina de dona de casa mesmo, tá? Ela traz com muito amor e carinho, ela dá várias dicas lá no canal dela. É um canal top, que eu tenho certeza que todas vocês que me assistem por aqui, vocês vão amar conhecer o canal dela. Então corre lá, tá, gente? Assim que terminar meu vídeo por aqui, já correm lá conferir os vídeos da Gláucia, tá? Tenho certeza que vocês vão ficar apaixonada pelo conteúdo dela. Então bora lá, gente, que tem bastante coisa pra fazer por aqui. Hoje eu amanheci assim, meia preguiçosa, sabe? Porque choveu bastante, mas daí eu falei, não, tenho que levantar, tenho que me animar, também tenho que animar todo mundo que me assiste todos os dias. Então, bora lá, né? Vamos começar aqui. Vou começar pelo quarto das crianças, gente. E depois eu vou indo pra lá, tá? Daí eu vou pro meu quarto e o banheiro também. Eu quero dar uma boa faxina, tá bom? Então, vem comigo, bora lá. Gente, então vamos começar aqui pelo quarto das meninas. Vou começar aqui limpando, vou desfazer a cama, gente, vou separar as camas hoje de novo. Vou trocar essa roupa de cama, né, que é esse cobre-leito ali é lá da minha cama. O lençol também, vou ver se eu faço uma caminha separada hoje. Aqui estão os travesseiros, vou tirar também as fronhas, né, do travesseiro. Tem abajur aqui, tem brinquedos ali também, ó, no canto. Aí eu vou passar aqui um aspirador, gente, já peguei o aspirador aqui, vou aspirar todo o quarto, passar um pano, né, bem molhado, depois um bem sequinho, pra deixar esse quarto plin aqui, depois eu vou lá pro meu quarto também. Take it slow.
jack of all trades, master of none. And if you said you know me, I'd be gone. I would play Prince Charming, I would sing you songs. But if you said you loved me, darling, so long. But now something has changed, like something inside has suddenly been rearranged. The only one who could ever play that part is the one who stole my heart. Was a hobo and a drifter, on my own. With every next train coming, I'd go from town to town till someone blocked my road and stood her ground. Yeah, now something has changed, like something inside has suddenly been rearranged. The only one who could ever play that part is the one who stole my heart. Is the one who stole. As capas, gente, dos travesseiros, ó, também peguei aqui, pro meu quarto, esse daqui, depois eu vou colocar lá na minha cama, esse lençol, e peguei pro quarto das meninas também um lençol parecido. Hoje eu quero fazer as caminhas rosinha e cinza, tá, e branco. Então, depois falta pegar os cobre-leito, gente, que tá aqui dentro do baú. Eu acabei fechando o baú, né, arrumei até a saia, mas eu vou abrir lá de novo para pegar os cobre-leitos. Vou borrifar agora aqui o lisoforme, né? E vou também, gente, já aspirar esse quarto para poder passar o pano, né? E tirar o pozinho aqui da janela. Não tá muito empoeirado, gente, mas eu vou passar aqui o paninho aqui na janela só para garantir, né? E deixar mais limpinho ainda. Então, bora lá, gente! Just a minute, been looking for some help just to find myself. Yeah, been losing my focus like a thousand times before. Can't take this anymore, 'cause I've been looking for something to change thoughts into motion. Been waiting way too long. Yeah, waiting just for somebody to love and to surround me and to handle my emotions. I was out waiting for something, and if I close my eyes, it's all been a waste of time. I was out driving every mile, and now if I rewind, it's all could
somebody, be with someone else if you can't be by yourself. Yeah. I got my problems. Lately I've been fading out, holding out, waiting just for somebody to love and to surround me and to handle my emotions. I was out waiting for something, and if I close my eyes, tapetinho limpo aqui. Time for me to face the truth and say it out.
Olha só, gente, que bonitinha que eu fiz aqui a caminha. Essa daqui é a da Maria Clara. Aí eu coloquei o cobre-leito branco, essa mantinha aqui rosa, a almofada, né, das princesas, e coloquei o jogo de lençol que eu falei pra vocês, ó, é rosa e cinza, né? Aí eu tinha essa outra fronha aqui, ó, de bolinha, que também é cinza e rosa, eu acho que super combinou. Cobre-leito branquinho, eu acho que ficou bacana, né, gente? Gostei bastante. E aí agora eu vou fazer a caminha da Sossô, que as coisinhas ficou tudo ali em cima da cama dela. Tá aqui o tapetinho branco também, tá limpinho, gente, lavei ele na máquina. E é isso, caminha Maria Clara finalizada com sucesso, caminha posta. E é isso, gente, agora eu vou fazer ali a da Sossô. Prontinho, gente, tudo limpinho por aqui, já borrifei um cheirinho super gostoso. E o quartinho delas tá assim, gente, com a graça de Deus, já tá tudo limpinho, tudo organizado, do jeitinho que a gente gosta. Já fechei as cortinas aqui, ó, do quarto, pra ficar bem aconchegante. E tá assim, ó, todo limpinho esse chão, caminha posta, tudo cheirosinha, com tapete, tudo bonitinho, né? Do jeitinho que eu gosto e elas também, gente. Olha só que gracinha. Fico apaixonada. Eu amo o quartinho delas. Não vejo a hora de colocar o guarda-roupa ali, colocar uma penteadeira bem bonita aqui pra elas, né? E deixar o quartinho delas mais lindo ainda. Mas se Deus quiser, né, gente? Tudo no tempo de Deus. Assim que Deus providenciar condições, nós com certeza vamos deixar esse quartinho bem bonitinho, né? Então, é isso. Finalizei o quartinho delas aqui. Tá até entrando um ventinho. E fim, gente. Tudo ok por aqui. E aí, gente, quando eu limpo pra cá, eu coloco elas pra lá. E quando eu limpo pra lá, eu coloco elas pra cá. Então, a gente vai assim, né? Elas estão lá na sala, o Theo tá lá, a Maria Clara e a Sofia estão brincando por lá. E aí, eu venho, né, pra dar conta aqui dos outros cômodos, né? Mas, graças a Deus, o quarto já tá todo organizado. Tá um cheirinho gostoso, gente do céu. Tá tudo clean. Agora, eu vou tirar umas fotos aqui, né? Pra depois colocar aí na capa pra vocês. E é isso, gente. Bora lá continuar. Como fazer faxina com a criança pulando em cima da cama. Dá um oi para as meninas. Gente, eu tô com um negócio no braço. O que, que é isso? O negócio tá pra lá. O microfone? Ai, ela ganhou da irmã. Tá derretido. Deixa eu ver. Tá derretido? Manda beijo pras meninas, então. Galerinha, se inscreva aqui pro canal da minha mãe. Ah, ela linda. Ela canta muito vídeo. Que linda. Porque ela é linda demais. Comenta aqui no comentário se você não foi inscrito. Óbvio. Oh, fala aqui, olha aqui pra elas. Se você foi inscrito, você pode vir na cozinha e vai lá comentar no link do Instagram e... Vai lá correr do Instagram da minha tia, porque ela faz tanto vídeo legal. Você também vai fazer vídeo legal para as meninas? Vai? E a gente, a Maria tá aqui, ó. A Maria Clara tá aqui se escondendo. E aí, gente, olha lá, Maria aqui. Então tá. Deixa a mamãe continuar a faxina, senão a mamãe não vai terminar. Manda beijo pra ela. Beijo. Depois eu vou até lá filmar. Até o final. Até o final. Fala, assista até o final. Um coraçãozinho pra todos vocês. Ai, beijo. Depois eu vou filmar vocês lá na sala brincando. Gente, então meu quarto já tá com a cama sem lençol. Já coloquei tudo pra lavar. Aqui já trouxe o álcool, vou pegar agora o lustramóveis, também tenho que tirar pó aqui em cima da prateleira. Aí, gente, vou limpar também aqui o chão, passar um paninho aqui no guarda-roupa, limpar aqui essa porta aqui de blindex, né? E é isso, gente, limpar aqui também embaixo da cama, arrastar a cama, né? Pra fazer essa boa limpeza. E bora lá então, né? Vem comigo! I used to think the world...
somewhere down the line. We change and we grow and we fall out of touch as time goes by. Arrastei a cama, eu vou contar uma coisa pra vocês que tá acontecendo aqui em casa. Eu ia deixar pra um próximo vídeo, só que não vai ter como, eu vou mostrar pra vocês. A gente tá com um problema sério aqui no nosso quarto. Até então, era nessa área aqui, ó, da parede, né? Aqui onde tem a porta, tudo. É onde tem uma passagem, né, boa ali pra gente. E nós conseguimos notar esse problema, gente, aqui no sério, aqui no nosso piso, no laminado. Como vocês sabem, quando a gente construiu esses dois quartos, a gente resolveu fazer gesso na parte de cima e colocar laminado, que é de madeira, né, gente, no chão, no lugar do porcelanato. A casa toda, né, pra lá, é do porcelanato e os quartos novos, né, que a gente construiu há pouquíssimo tempo, tem, se eu não me engano, uns 6 meses, gente, se tiver, que a gente construiu os quartos. E aí a gente optou, né, pelo fato do laminado ser mais quentinho, é bonito, né, e tudo mais. A Sonia Maria tá aqui, gente. E o Theo também, tá me ajudando aqui, né, Theo? Ó, ontem ele tomou banho e já tá todo destruído aqui agora, gente. Estão cansados, tanto que eles brincaram. E aí, gente... Filha, abaixa um pouquinho pra mamãe falar aqui com as meninas. Aí, gente, eu fui arrastar a cama, né? Como eu faço toda semana nos dias de faxina. Fui arrastar a cama pra poder colocar aqui em cima, né? A cabeceira. Pra poder limpar o quarto todo, né, gente? Só o guarda-roupa que eu não consigo tirar do lugar, que senão eu tiraria também pra limpar, mas não tem como. Aí... eu vi, gente, que o problema tá no quarto todo. Os pisos estão... eles tiveram uma dilatação, né? A gente já entrou em contato com o pessoal, né, que colocou aqui, fez a instalação pra gente. Agora eles vão vir aqui, né, pra tentar arrumar. E eu não sei, né, o porquê da dilatação, né? E, nossa, gente, que judiação. Você pisa assim, ó, você não consegue nem andar. O laminado já é um pouquinho complicado de andar, porque a gente sente, né, o barulho do chão lá embaixo, porque ele é uma madeira, né? E agora que ele tá dilatado, vocês têm que ver, gente. Eu vou colocar aqui o tripé pra vocês verem eu andando no chão. O tripé... mexe, balança e fica torta a imagem aí pra vocês. Nossa, que judiação, gente. Eu tô
chocada. Ó, não dá pra vocês ver, né? Mas, ó, se mexe aqui o piso e conforme a gente anda... Olha aqui o tamanho que tá, ó. Ó, gente. Quer ver? Eu vou catar o tripé pra vocês verem. Ó, gente, coloquei vocês aqui no tripé. Tô vindo aqui, ó. Aqui é onde eu tô... Nossa, aqui tá bem estufado. Vai ter que arrancar, eu acredito, o piso daqui pra cortar. Ó. Vou colocar o banquinho aqui, ó. Ó. Estão vendo? Dá pra ver direitinho, Má? Ah, acho que dá um pouquinho, mas tipo, não é muito assim. Ó. Ah, agora dá pra ver. Bastante o banquinho mexendo. Se fosse no chão normal, né? Aqui então, ó. Ó. O banquinho tá pulando. E tá, gente, conforme você anda, tá em vários locais, sabe? Mas aqui é a região onde mais tá levantado. Lá na frente também tá, depois eu vou mostrar pra vocês. Juro que aqui eu não tinha visto, porque a cama fica aqui atrás, né, gente? Então vai ter que tirar rodapé e vai ter que arrancar os pisos pra cortar. Então, provavelmente, né, nós teríamos que... Tá mostrando seu rosto, mãe. Tá mostrando seu rosto. Tava mostrando meu pé, né, gente? Ai, que tristeza, não dá nem vontade de limpar. E, gente, provavelmente nós teremos que... tirar tudo daqui do quarto pra poder arrumar isso, né? Eu não sei o que nós vamos fazer. Eu vou entrar em contato de novo com eles pra ver se a gente vai precisar tirar todos os móveis daqui pra facilitar, né, a... Peraí que tá passando um carro de som ali, gente. E aí, gente, eu não sei se nós vamos precisar tirar tudo daqui, né, pra poder facilitar, porque com certeza eles vão ter que arrancar o rodapé pra poder arrancar o piso e pra poder acertar e também ver, né, onde tá todo o problema, porque eu achei até então, né, eu achei que era só lá na frente, no corredor ali, mas daí agora eu arrasto a cama e aqui tá todo inchado, tá todo levantado, né, dilatado. Embaixo do guarda-roupa eu não sei se dilatou também, porque embaixo do guarda-roupa eu acho que é mais difícil, porque ele é pesado, né, então eu não sei, a madeira eu acho que não consegue se mexer ali, né, se mover. Mas é isso, né, gente? Então bora limpar. Eu vou entrar em contato com eles pra ver se eles falam se a gente tem que tirar todos os móveis daqui ou não. Se eles conseguem trabalhar com a cama, o criado mudo aqui. Senão eu também tiro, né, gente? Pra ficar melhor pra eles se locomover aqui e fazer o trabalho. Mas vamos ver, né, como é que vai ser. Mas bora lá limpar, porque limpar tem que limpar, né, gente? Mas tô bem triste com isso, mas não tenho o que fazer, né? Olha. E tem boas partes, viu, gente? Mas é coisa que acontece. Yeah.
knock us down, and that's the way it goes until we're in the ground. No, they don't pick us up, instead they knock us down, and that's the way it goes until we're in the ground. No, they don't pick us up, instead they knock us down, and that's the way it goes until we're in the ground. I don't wanna do this anymore. No, I just wanna say hey. Shone bright, then my journey was over. What I sought when I ran was back where I began. No matter the rain, no matter the storm, I'm coming home. I'm coming home. Leave open the gate, don't turn off the light, I'm coming home. Ooh, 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 ooh.
I gained all that I knew for a price. In the end, what I found was nowhere near as nice. No matter the rain, no matter the storm, I'm coming home. I'm coming home. I'm coming home. Though I fought with my claws and teeth, though I elbowed my way to a seat, there be no kind of peace like you beside me. No matter the rain, no matter storm, I'm coming home. I'm coming home. Leave open the gate. Don't turn off the light. I'm coming home. I'm coming home. Nothing's as it seems in the photo. Nothing is as sweet going so long. Nowhere I can ramble or roam could change my mind, could slow my coming home. I'm coming home. Oh, I'm coming home. Leave open. E como eu tinha falado pra vocês, lindona, é nesse corredor aqui. Ah, inclusive, vou até colocar um tapetinho rosa aqui, peludinho, pra ficar mais bonito aqui o... a minha cama, né, com o tapete aqui na frente. Mas antes eu vou falar pra vocês. Gente, é nessa região aqui, ó, do meio também, que tá super levantado. Eu vou colocar ali no tripé também pra vocês verem. E eu tô assim, arrasada, né? Porque eu não sei o que vai acontecer, se vai ter que tirar todo o rodapé pra arrumar aqui, né, gente? Mas, infelizmente, não tenho o que fazer, né? E se tiver que arrumar, melhor arrumar agora do que acontecer alguma outra coisa pior, né? Então é isso, gente. Vou mostrar aqui pra vocês. Vou colocar no tripé. E é aqui, gente, ó. Tudo aqui. Ó. Deixa eu colocar alguma coisa aqui em cima pra vocês conseguirem ver. Ó, gente, coloquei o banquinho porque o banquinho é pesado, né? Então, se a gente anda aqui, ó. Tá vendo? Só que aqui também tem, ó, aqui também tem lugares que a gente anda e fica ruim, tá? Ó. Então tem vários lugares que a gente pisa e que dá o efeito ali, entendeu? Ó. Então é isso, gente. Aí depende do lugar que a gente anda, a gente sente, sabe? Mas é mais aqui, ó. A maioria é aqui nesse centro aqui, gente, nessa região. Mas vamos à luta, né? Tentar resolver esse problema. Prontinho, lindonas, coloquei aqui o tapete, ó, de pelinho, coloquei aqui nos pés da cama.
Então tá assim o meu quarto. Eu amo esse tapetinho, gente. Eu usava bastante lá no outro quarto. E aqui eu até acabei esquecendo, né, de colocar ele em várias, várias faxinas. Eu guardei ele, depois eu até esquecia de colocar. Mas ficou assim, gente, tá tudo cheirosinho aqui. Lindonas, vim aqui para finalizar o vídeo para vocês. Espero que vocês tenham gostado muito. Gente, hoje eu só consegui fazer a organização nos dois quartos. Eu ia até, gente, colocar nesse vídeo para vocês, eu lavando o banheiro. Mas não consegui, gente. Confesso pra vocês que, nossa, hoje eu tô num dia... Nossa, meu Deus do céu. Eu sei que vai passar, eu sei que Deus tem propósito, né? Eu também tô nos dias também. Então, eu tô bem cansada. Mas espero ter motivado vocês aí do outro lado, tá bom? E fiquei, gente, bem desmotivada... a hora que eu vi, né, que o meu quarto tá com o laminado numa boa parte do quarto, né, praticamente, né, no quarto todo. Mas, já pedi pro marido entrar em contato, né, com o pessoal que colocou, eles são top, gente, eles são maravilhosos, o atendimento deles é perfeito, e eles falaram, né, que não vai deixar a gente na mão, que eles vão vir, né, pra arrumar ali. Porque às vezes é problema do chão, não sei qual é o problema, né, gente? Eles vão vir aqui, vão ver o porquê que tá acontecendo isso. Porque aconteceu, tá acontecendo, né, no meu quarto e também no quarto das meninas. Então, é só onde tá ali o laminado que tá com problema, né? Que é o piso de madeira. E o corredor não tá, o corredor tá normal, mas o quarto das meninas e o meu tá bastante, gente. Tem vários lugares que tá bem oco assim, sabe? Mas eu acho que é normal a dilatação, não sei se aconteceu isso na casa de vocês aí, se vocês têm, né, esse tipo de laminado em casa. Deixa aqui nos comentários pra mim saber, né, se aconteceu já com vocês, se é normal... e como foi solucionado o problema. Aqui eu acredito que eles vão ter que arrancar, né, e cortar, porque a madeira, ela mexe, né, gente, conforme o tempo. Então, eu acho que ela deu uma dilatada, assim, deu uma boa dilatação ali, né, no piso, né, gente. Não sei como que vai ficar. Mas, né, se tiver que tirar as coisas dali, a gente tira, fazer o quê, né? Então, é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado bastante do vídeo de hoje. Não se esqueça, tá? Fala pras meninas assim, ó, não se esqueça, correm lá no canal da Gláucia, tá bom? Deixar seu carinho por lá. O link dela tá na descrição do vídeo e também vou deixar nos comentários, tá bom, gente? Aí, ó, isso mesmo. E eu aguardo todos vocês por lá, tá bom? Então é isso, gente. Vamos ficando por aqui. Um grande beijo. Fiquem com Deus e, se Deus quiser, até o próximo vídeo. Tchau! Tchau.